Agora o livinho. Papi. Pega o livinho, esse aqui, ó. Eu tenho que vir? É. Ficou linda. Beta. Beijo. Isso, mãe. E esses meninos lindos. Fica aqui pra mãe mostrar o look de vocês. Vamos começar com a gata Aninha. Vai, Aninha, vira. Olha que lindeza. Aninha, qual é o cabelo? Olha o cabelo dela, gente. Olha toda com esse cabelo. Ai, ai. Olha o Joãozinho. Que gatão. De Homem-Aranha. Ó, oh, Joãozinho, a sandália também é de Homem-Aranha. Combinou. Só falta calça. E tem uma gatinha aqui também. Ai, gente, eu tô com muita dor. Tô indo, amor. Vamos. Eu vou indo. Só vou mostrar o look da Maria, que ela tá com a cara linda. Maria. Uma bolsinha. Onde você vai, Maria? Você sabe. Olha isso. Tá no guarda-roupa? Vou mostrar pra vocês. É que ela não tá parando quieta agora. Opa. Mas tá de oncinho. Mãe. Quem nunca passou por isso? Ó, as crianças estão jogando videogame. Aí a Maria, a pequenininha, tadinha. Ganha o controle falso, né? Eu levo a costela,